Oi, tudo bem, Oscar Smith? Seja bem-vindo à Terapia Fã Festival. César, vamos passar a temperatura máxima desse domingo, é? Reatua a Lenda da Espada. É um filme de 2017. É um filme de 2017, é um filme épico, aventura e fantasia. É o gênero do filme que passa na temperatura máxima. Rei Arthur, a Lenda da Espada. Rei Arthur, a Lenda da Espada, teve um orçamento de 175 milhões. Ele arrecadou 148 milhões. O filme teve a bilheteria no cinema. Rei Arthur, a Lenda da Espada. É o filme passando temperatura máxima. Os países que foram feitos esse filme foi Estados Unidos, Reino Unido, Austrália. O país que foi feito esse filme. O nome original do filme é King Arthur, Legends of the ou S.O.G. É o nome em inglês do filme. O filme teve uma crítica no site Rotten Tomatoes, site crítica, 30% de aprovação no site Rotten Tomatoes. Arthur é um jovem das ruas que controla os becos de Londonderry. Desconhece sua predestinação até que o momento em que entra em contato pela primeira vez com sua Excalibur, desafiado pela espada, ele precisa tornar difíceis decisões, enfrentar seus demônios e aprender a dominar o poder que possui para conseguir, enfim, unir seu povo a partir para a luta contra um tirano, Vortigern, que destruiu sua família. Se inscreva no canal para ter mais notícias de filmes, Tempo Fã, foi filme Rei Arthur, um dos clássicos. Tchau! Irmão! Oh, tava lembrando ali o dia que você dormiu no cinema, você perdeu o final do filme. Não me lembro disso. Tá O com filme era você. muito bom. Eu perdi o final do filme. É. O filme era bom mesmo, só. Meu bom dia. Engraçado. Chegou até a roncar no cinema. O cinema é bom demais, né? Nem me lembro. Eu dormi tão bem. Mas perdi o filme. Perdi o final. Fez mesmo. O som tá tão. O som tava Esse tão não quis falar? barulho. Não, acabou o filme. Irmão, é nosso aniversário, né? Nem me lembro, né? Tô ficando velho. Animado pra comemorar? Mas é, irmão, gêmeos, não sou de aniversário, vamos comemorar no cinema, né? Que é aquele suquinho de uva, que é pipoquinha, que é amendoim. Dessa vez, É mesmo, quero né? assistir um filme de comédia. Porque no ano passado, assistiu De um terror, terror, né? pensei que era o Par Ímpar, né? Dessa vez não, eu vou escolher o filme. Assistir comédia. Tô marcado então, né, irmão? Pipoquinha.
Tá legal. Suquinho de uva, porque no último aí tomou suco de limão e meu estômago ficou ruim. Nem quero lembrar disso. Cinema. Fala, irmão. Não esqueça o dia de pipoca. Fala, irmão. Que calor. Ei, irmão. Ei. Ei. A minha namorada, vamos pro cinema. Ela mandou te chamar. Você quer ir junto também? Vamos. Tem até uma amiga. Ela quer te apresentar ela. Tá top? Vamos? Ok. Vai. Então, beleza. Filme de terror. Você não grita no cinema mais. Não grita mais. Uma vez. Então, tá. Claro, viu, né? Tá marcando, então. Dois. Leva o dinheiro do pipoca, viu? Beleza. Até mais. Sério, hein? Você esqueceu de levar dinheiro pipoca? Te pagar a pipoca toda. E não deu. E a menina? Me deu. Salvou coisas com ela? O pessoal ficou feminino? Amizade. Amizade. Eu peguei o nome dela. Só pegou um telefone dela. Amizade. Era pra você ter. Pelo menos você pegou no telefone, né? Pelo menos dessa vez você não gritou. Mas esqueceu o dia da pipoca, né? Você tá me devendo, viu?